Salve, salve galera, bom dia. Dia chuvoso, da hora. Já aproveita, vai se inscrevendo no canal aí, curte, compartilha, comenta. E não esqueça de ativar o sino de notificação, tá ok? Do Chico Félix, próxima do céu. Dois dias de sol, oito de chuva. Pioragem de sol, agora a chuva volta novamente com força. Aeroporto, Serra Azul, BR-116 direto aqui, só que hoje eu não vou pra lá não, vou pra casa. Mata das Covas. Salve aí pra meu amigo Ricardo. Sempre esqueço o nome. Ricardo Leal. Que é, mora aqui, é daqui, tem residência aqui. Mas mora em Salvador. Trabalha em Salvador. E tá sempre assistindo aqui o vídeo do canal, comentando, dando sugestões. Em breve aí vou fazer umas. Tem uma sugestão dele que é pra pegar alguns depoimentos de algumas pessoas, fazer isso. Só vou me equipar mais, né? Tá. Mas também esperar mais essa situação aí normalizar um pouco mais pra não. Porque assim não pode entrevistar as pessoas assim. Pessoas ficam meio. Fica insegura, né? Porque nunca se sabe quem é que tá com o vírus, quem não tá. Então eu me sinto. Espera. Acalma mais. Só saindo. Timidamente, mas saindo. Mas vai cair água. Como é que tá? Se entrar ali, fica. Olha pra isso, olha. Choveu aqui assim, a buraqueira vem com força. Olha, quem é cachorro? Olha, olha, olha. Tá vendo?
Vou dar uma pausa aqui e já volto. Voltando aqui, mostrando a situação, pra isso é um riacho. O povo mudou o curso do riacho, botou pra estrada. Sem condições nenhuma. Ponte velha aqui já tá precisando de reparos faz tempo. Mas o povo só vem ver se conserta quando cai. Aí quando cai fica a população pedindo, chorando até mengar. Só não chora porque não tem boca, não tem coração. Só com maior cuidado para não pegar o casco, senão... Olha que lagoa, dá até pra pescar. Dá não? Dá sim. Quer não pescar aí não? Não, eu não gosto de peixe. Mas de pescar tu gosta? Gosto. Olha, forçou aqui ó. Chegando em casa, graças a Deus, já vai aproveitando aí, quem não se inscreve ainda, se inscreve no canal, curta, compartilha, e não esqueça de ativar o sininho de notificação, tá ok? Valeu galera, tchau tchau, e até a próxima! Tô intervendo.